Ai, meu Deus, amor, não precisava não, amor, meu Deus. Ai, amor, obrigado, te amo. Ai, meu Deus. Ai, amor, não precisava, é sério, amor. Aí aquele carro de som, gente, logo cedo aí na minha porta. E eu jurando que era uma homenagem de amor, gente. Quando eu chego na porta, é o carro do ovo. Severino do ovo, gente. Eu tô tão iludida que até o carro do ovo eu tô pensando que é uma homenagem de amor pra mim. Ô, poder. Eu já sei como tu faz pra poder entregar o presente do teu boy. Tu vai vestida de correio. Okay. Tu vai vestida de correio na porta do teu boy. Aí fala, correio. Aí quando a mulher dele vinha, você fala, olha, só posso entregar o boy. Aí quando ele vem, você fala, eu te amo. Foi a forma que eu pude me entregar. Então, daqui a 5 minutinhos, a minha cara tá toda de uma prequita raspada. Daqui a 5 minutinhos, eu vou postar o meu vídeo. Gente, assim, se vocês não gostarem, porque não vai agradar todo mundo. Não tem como agradar todo mundo. Isso é fato. Mesmo se vocês não gostarem, gente, mas só pra incentivar o meu trabalho, a minha dedicação, em gravar o vídeo pra vocês, comentem. Quando vocês comentam, vocês ajudam o vídeo a viralizar, a mais pessoas ver. Quando vocês comentam, o Instagram vê como um vídeo que tá bom e começa a botar pra outras pessoas assistir, isso ajuda muito. Se vocês puderem comentar quando eu postar o vídeo, por mais que vocês não achem engraçado, mas pelo menos valeu a minha dedicação, meu esforço. Vocês botam kkk, se quiser botar nome e graça também pode colocar nome e graça, mas comente pra me ajudar, daqui a 4 minutinhos eu posto o vídeo. 1, 2, 3, vai! Mas meu marido em paz! Ô, pega o presente, vai lá em casa depois! Moço, me deixa aqui que eu vou matar essa rapariga. Esqueci de falar. Vai, gravando. Ai, amiga, será que ele vai gostar do presente? Vai, menina, vai gostar, com certeza. Primeiro, para aqui, viu? Para aqui na esquina que eu vou caminhando. Me espera aqui que eu já venho, viu? Tá, tá bom. Primeiro dia de namorado com ele. Minha máscara. Me espera aqui, eu já venho, viu? Tá, amiga, vou esperar. Para aí, amigo. Para de gravar. Vem! Hoje é dia de namorados, meu amor. Tá bom aí. Eu arranquei o tamanho do dedo. Sai, solta! Tô aqui. Vai! É bom, cachorro. 1, 2, 3, vai! Deixe meu marido em paz! Tá depois! Moço, me deixa aqui que eu vou matar. Esqueci de falar. Vamos embora. O que foi isso, menina? Eu fui assaltada, amiga. Vamos na delegacia. Eu não preciso não de delegacia. Vamos, você tá toda... Não precisa não. Eu fui assaltada. A gente vai na delegacia agora. Vem!